convoco o senhor secretário, vereador Marcão da Academia, para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador José Dimas, vereador Zé Luiz, vereador Roberto do Eleven, vereador Juvenil Silvério, vereadora Juliana Fraga, vereador Lino Bispo, vereador Walter Hayashi, vereadora Dulce Rita, vereador Wagner Balieiro, vereador Sérgio Camargo, vereador Maninho 100%, vereador Marcão da Academia, vereador professor Calazans Camargo, vereador Dilermando de Alvarenga, vereador Cyborg e vereador Robertinho da Padaria. Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta a terceira sessão extraordinária da quarta sessão legislativa da 17ª Legislatura. Convocada com base no que dispõe do artigo 97, inciso do Regimento Interno, para a finalidade, convocada com base no que dispõe o artigo 97, inciso 1, do Regimento Interno, para a finalidade específica de votação dos processos constantes da pauta. Informa a todos os vereadores que, nos termos regimentais, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. Com a palavra, o vereador professor Calazans Camargo. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas vereadores. Vocês nos acompanham através das redes sociais, da TV Câmara, também os funcionários da casa, imprensa, presente. Queria parabenizar aqui, está aqui o troféu de campeão do São José Esporte Clube. Parabéns, Robertinho, sei que você é uma pessoa que tem uma mão muito forte nesse processo todo, parabéns à diretoria de São José, é um sonho aí que está se realizando e, se Deus quiser, nós vamos galgando as posições para que a nossa águia cada vez voe mais alto. Então, parabéns, Deus abençoe vocês, todo o time. Queria também aqui estar parabenizando os secretários nomeados aí pelo prefeito Felício Ramuti. O anúncio foi no dia 24. Nós temos aqui o apoio jurídico Guilherme Bellini, o apoio social cidadão Antero Beraldo, educação e cidadania o Jones Rodrigues, grande amigo Jones, que foi presidente da Fundas, esporte qualidade de vida, nossa amiga Kátia Rieira, presidente do Panatro Clube, que nos ajudou a implantar o Conselho Municipal de Esporte São José dos Campos, entre tantas outras conquistas, Museu do Esporte, muitas outras conquistas. Esporte, qualidade de vida, Kátia Rieira, então. Gestão administrativa e finanças, Odilson Júnior. Gestão habitacional e obras, Glaucio Lamarca. Proteção ao cidadão, Bruno Henrique. Fundaz e Cepaz, Jorge Zenha, grande abraço ao Jorge Zenha também, todos os secretários. Assessoria de Projetos Especiais, José de Melo, Melo, foi o Projetos Especiais. Instituto de Previdência do Servidor Municipal, Devair Petranoia. Inovação e Desenvolvimento Econômico, o Alberto Mano Max manteve. Manutenção da cidade, o Minoro também se manteve no cargo. Saúde manteve o Danilo Stanzani. Urbanismo e Sustentabilidade manteve o Manara, Marcelo Manara. Urban continuou o Nabuco, José Nabuco. Fundo Social de Solidariedade, nossa querida Vanessa Ramuti. Portanto, esse é o primeiro escalão. É o time de frente aí do governo Felício Ramuti, anunciado no último dia 24. Deus abençoe vocês, muito sucesso. Eu quero aproveitar o momento também aqui para deixar uma mensagem aí de agradecimento, agradecimento a todos aqueles que confiaram o voto no nosso projeto político nas últimas eleições.
Nós tivemos uma quantidade de votos que não nos trouxe novamente à casa, mas nós fizemos dois mandatos muito profícuos, com muitas conquistas. Quero agradecer ao meu gabinete, à minha assessoria, às pessoas que nos ajudaram, à família que abriu mão da nossa presença em tantos momentos especiais e importantes para estarmos militando na vida política. É uma doação pessoal que a pessoa do vereador faz, toda a sua família, em função da função pública. Não é verdade? Nós temos leis muito importantes, principalmente na área esportiva, mas temos leis como a ficha limpa municipal, é uma lei anticorrupção que nós lançamos aqui em 2013, aprovamos por unanimidade em 2015, entre várias outras ambientais, de proteção ao consumidor, direito do consumidor, segurança pública, onde representamos essa casa no Conselho Municipal de Segurança, e principalmente na área de esportes, onde nós conseguimos avanços muito importantes nas políticas públicas municipais. São José dos Campos é uma cidade muito rica em políticas públicas do esporte. Nós temos programas esportivos permanentes há décadas ocorrendo aqui em São José dos Campos, as escolinhas de esporte, o DAEC, Departamento de Atividades Esportivas Comunitárias, o programa Atleta Cidadão, o alto rendimento, enfim. Nós temos vários programas se desenvolvendo há muito tempo, com base nas legislações que foram criadas há décadas, ao longo do tempo foram se aperfeiçoando e nós participamos ativamente, tanto lá atrás, no processo de implantação dessas políticas públicas, do próprio criação do FADEMP e tudo mais, lá atrás, em 94, quanto dos avanços, das melhorias, dos progressos que essas legislações tiveram. Podemos citar aqui, por exemplo, que havia um período em que atletas de basquete, por exemplo, em São José dos Campos, chegaram a receber 70, 60 mil, 40 mil por mês. Nós normatizamos de forma que hoje um atleta que representa o município, de verba, que é destinada através da modalidade, não pode passar de um certo teto, hoje por volta de R$ 6 mil, né? Então, é uma das modificações que nós fizemos. Ele pode ter, sim, direito de imagens, outros ganhos, mas da municipalidade não tem um teto máximo. Isso a gente fez esse avanço, nós fizemos esse avanço, né? Com vários outros avanços, progressos da LIF Municipal do Esporte, onde nós temos aí bastante melhorada. Nós fundamentamos o programa Atleta Cidadão, que também é um dos carros-chefes, se não um dos principais programas hoje esportivos de São José. Fundamentamos realmente como um programa com base legal. Era um programa com vários anos, que estava completando 20 anos, com uma leizinha água com açúcar, sem sustentação jurídica. Nós fizemos através de uma indicação em formato de projeto de lei, que prosperou junto ao Executivo Municipal, culminando na normatização e regulamentação dessa lei do programa Atleta Cidadão. Não é? Entre tantas outras conquistas, a criação do Conselho Municipal de Esportes, enfim. Nosso mandato foi um mandato bastante profícuo. Uma das indicações recentes que nós tivemos aí nessa legislatura, há um pouco mais de um ano atrás, é a cobertura, o fechamento das piscinas públicas municipais. Nós temos 14 piscinas públicas municipais. Está no plano de governo do prefeito Felício Ramute. Quando ele coloca no plano de governo, ele realmente executa, como está aí a conclusão da Arena Municipal de Esportes, que está todo vapor. O fechamento com cobertura retrátil das piscinas públicas municipais. Então, é mais uma indicação que está prosperando, né? Que existe aí uma grande possibilidade, probabilidade de prosperar e se transformar em realidade. Portanto, essa foi a nossa vida legislativa, o nosso trabalho aqui nessa casa. Foram dois mandatos, não é? E tem gente que encontra com a gente na rua, vem se falar, ô, Calazans, tal, quase que dando uns pêsames, porque a gente não se reelegeu, né? Então, pode ficar tranquilo, gente, que nós temos 20 projetos para a vida, não é um só nem dois. Eu vim para essa casa com 50 anos de idade, já sou aposentado como professor por tempo de serviço, comecei com 18 anos de idade, não é? Ministrando aulas de judô como monitor na ETEP, instrutor,
depois professor de educação física, poderia estar aposentado desde 2006, com 25 anos de serviço como professor, mas eu saí da ETEP em 2001, me aposentei em 2017 como professor, não é? Nós temos nossa empresa, temos uma situação que nós chegamos a essa casa aqui para realmente contribuir, não é? E continuaremos contribuindo. Estamos aqui na vida política do município, sou filiado ao PSDB, pretendemos ajudar a municipalidade, continuando com a expertise que nós temos na área esportiva, onde nós possamos colaborar com o nosso município, estaremos sempre atuando com os nossos projetos sociais, com o nosso trabalho, não é? Com o que a gente sempre fez. Eu não esperei ser vereador para trabalhar com projeto social. Minha academia é de 86. Eu tenho faixa preta formado professor que não pagou um centavo na academia pai de família. Começou comigo com 9 anos de idade em 86. Né? Muitos faixas pretas, não é um nem dois. Quantos nós criamos dentro da academia na nossa casa? Não é? Então a gente veio para cá com uma vida realizada para essa casa. Realmente para contribuir. Não é verdade? E saímos daqui principalmente colocando a cabeça no travesseiro e dormindo igual um nenezinho. Com a missão cumprida, certo? Olhando para frente, de cabeça erguida, honrando o nome da minha família. Quando eu entrei aqui, meus primos, nosso primo, senador, deputado federal, padre Calazans de Paraibuna, eles falaram, me parabenizaram. Foi quando eu abri minha academia, minha avó fez a mesma coisa. Eu falei, vovó, eu vou colocar o nome da academia Calazans Camargo. Ela me falou, que bom, hein? Tinha 89 anos. Mas veja bem o que você vai fazer. Não é? É. Isso a academia fundou em 86, ela faleceu em 87. E se você entrar no Google, no YouTube, procura Calazans Camargo, você vai encontrar matérias em praticamente muitos idiomas, mais de 50 países e muito mais, sobre a Academia Calazans Camargo, o nosso trabalho, nossos atletas. Não é? Então, acho que a gente fez alguma coisa de bom. E para os primos de Paraibuna, os primos espalhados pelo estado de São Paulo hoje, também a gente honrou o nome da família. Eles me cobraram. Ele entrou para vereador, São José é uma cidade grande. Não é? Movimenta um rendimento acima de várias capitais do Brasil. É a nossa cidade. É uma cidade importante. Parabéns. Mas lembre-se do nome da nossa família. E nós honramos a camisa nessa casa. Não é? Fizemos o melhor. Nos dedicamos, fizemos o melhor nessas duas legislaturas. Então, agradeço aos pares, aos amigos que fizemos aqui nessa casa, os vereadores em geral, são pessoas que trabalham muito, como disse aqui, abdicam da sua vida pessoal para estar no dia a dia, 24 horas no ar. Vereador não tem horário. Ele tem que estar ali atendendo a comunidade, não é? Então, Deus abençoe a todos os pares, aqueles que se elegeram, aqueles que não se elegeram, que vocês sejam muito felizes. E o que precisar de nós, estaremos à disposição de todos sempre, sempre, como sempre estivemos com amigos. Deus abençoe a todos, muito obrigado. Com a palavra, o vereador Sérgio Camargo. Senhor presidente, bom dia. Em primeiro lugar, parabenizar aí o São José Esporte Clube pela vitória, está aí apresentando a taça do campeonato, né, a medalha, ou seja, São José, mais uma vez, começa a Águia do Vale a alçar voos, a qual ela merece. E esperamos que chegue aí na elite do futebol do Brasil, para que traga aí as alegrias para a nossa cidade, para os torcedores do São José. Gostaria também de parabenizar todo o secretariado que, a partir de 1º de janeiro de 2021, assume suas pastas, né, para que eles dê continuidade no trabalho que tem sido feito por todos os secretários que fizeram a legislatura 17-20. Né, que eles também tenham sucesso na empreitada
e que Deus abençoe a cada um deles. E gostaria, senhor presidente, por ser hoje a última sessão do ano e a última sessão da legislatura, fazer um requerimento verbal aqui que o senhor pudesse apreciar, para que na sessão de hoje o senhor liberasse a tribuna para aqueles que quiserem se despedir da legislatura e se despedir do ano, aí, que o senhor pudesse dar um tempo para cada um que queira fazer uso da tribuna para fazer a sua despedida aí dessa legislatura. Obrigado. Só queria comunicar aos vereadores, como tem três sessões para a gente fazer a votação, né? Então, a sugestão, a gente faz essa primeira agora, fecha, viu, Sérgio? Aí abre. Lógico, para cada vereador se manifestar à vontade. E também, né, para aqueles que quiserem comentar um pouco, acho legal, bacana, porque isso é acho que é uma conquista da cidade, também sobre o São José. Eu também até queria falar um pouquinho, né, sobre a trajetória de São José. E quando falo em São José, eu tenho que agradecer todos os vereadores aqui, sempre tiveram um respeito muito grande pelo meu trabalho. Então, todos, então, gostaria também, a gente aproveita, abre, faz junto, né? Tá bom? Vamos tocar essa primeira, a gente encerra e abre, já fique à vontade, tá bom? Em discussão, o processo 7552-2020. Projeto de lei 300-2020, de autoria do Poder Executivo. Escrita para falar no processo a vereadora Amélia Naomi. Bom dia a todos e a todas. Esse projeto do Executivo é um projeto importante. Nós fizemos 4 emendas no projeto, seguindo as sugestões feitas pela Associação dos Auditores Tributários Municipais de São José dos Campos. Então, eu queria... Lembro bem quando a gente voltou... O primeiro projeto, em 85, das juntas, que foi um processo muito importante, porque é um procedimento, é um espaço importante do cidadão fazer os seus recursos, e a Constituição de 1988 garantiu isso. Então, quero ler aqui este documento, porque, baseado neste documento, eu fiz 4 emendas. Então, vamos lá. Associação dos Auditores, todos os vereadores receberam esta publicação deles. Então, a minha assessoria fez as emendas, quero dizer que são emendas baseado nesse documento. Bom, a associação encaminha às vossas excelências uma mensagem relativa a pontos cruciais que devem ser debatidos quanto ao projeto de lei 300, que é o número dele, 2020, pelo processo 7552-2020, que reestrutura a junta municipal da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. A atual lei criou uma estrutura da junta, que é a Lei 3080, de 85, uma lei repleta de problemas e de inconsistências jurídicas. Dar a iniciativa para mudá-la foi uma decisão acertada pelo prefeito, contudo, deve ser atentar a detalhes que atualmente já geram problemas e mesmo com a nova lei podem continuar gerando. Frisa-se que a intenção dessa carta é unicamente garantir uma estrutura melhor para os processos da prefeitura, protegendo o erário público,
contra erros e interesses particulares, de uma forma que os associados da AATM São José dos Campos têm a intenção de aumentar o vencimento dos procuradores ou fiscais tributários. Tampouco receber jetões ou qualquer verba adicional para o cumprimento das suas atividades. Trata-se de uma questão puramente técnica. Primeiro, mudar a atual lei que estrutura a Junta Municipal de Recursos, que precisa ser mudada. É comum, em fiscos estaduais e no federal, haver uma estrutura específica para julgar os recursos em matéria tributária, como os da TAT, que é Tribunal Administrativo Tributário, o Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. Trata-se de uma boa prática que tem repercutido positivamente no tocante à proteção ao erário, segurança jurídica, direito de petição e legalidade. Em São José dos Campos, temos uma Junta Municipal de Recursos que decide recursos de processos não providos em primeira instância administrativas. Contudo, esse órgão decide processos de todos os assuntos da prefeitura. Assim, os conselheiros acabam decidindo processos que não são da área ou ramo que lhe possui expertises, podendo até serem decididos com viés políticos. Consequentemente, são eleitos conselheiros com características mais generalistas para atender a demanda. Todavia, esse tipo de estrutura oferece risco ao erário público, já que a autoridade tributária detém a competência privativa de lançamento do crédito tributário em decorrência do seu caráter técnico e especialistas, e não político. Código Tributário Nacional, Lei 5172, de 1966. No artigo 142, compete privativamente à autoridade administrativa constituir o crédito tributário pelo lançamento. Assim entendido o procedimento administrativo tendente a verificar a ocorrência do fato gerador da obrigação correspondente, determinar a matéria tributável, calcular o montante do tributo devido, identificar o sujeito passivo e, sendo caso, propor a aplicação da penalidade cabível. 2. O PL 300/2020 corrige os problemas estruturais da junta? Com certeza, corrige vários pontos da estrutura, com a criação de câmaras e conselhos específicos para determinados assuntos, como a imposição de restrições para a eleição de conselheiros. Entre outros, contudo, existem pontos que ainda merecem reparos, sob pena de perdurarem a nova estrutura. Vamos à análise desses pontos, conforme a ordem em que os artigos aparecem no projeto de lei. A. Competência da Junta de Recursos. Artigo 2. Compete à Junta de Recursos, primeiro, julgar os recursos sobre lançamento e incidência de tributos, aplicação de multas por infração de leis, decretos e regulamentos da administração pública e municipal, administração pública municipal, e qualquer outros facultados por leis específicas. 2. Julgar as questões decorrentes da aplicação da legislação municipal, quando assim previsto. 3.
propor a adoção de medidas tendentes ao aperfeiçoamento do sistema administrativo e tributário do município, que visem principalmente a justiça social, a justiça fiscal e a conciliação dos interesses do cidadão e, do e com o do município. A redação do inciso 1 do artigo 2 pode trazer dubialidade quanto à utilização do ponto e vírgula entre as palavras tributo e aplicação. Fiz uma emenda sobre isso. Portanto, sugere a reedição do artigo 12, inciso 1, conforme abaixo. Artigo 2. Compete à Junta Municipal de Recursos, primeiro, julgar os recursos sobre os lançamentos e incidências de tributos, aplicação de multas por inflação de leis, decretos e regulamentos da administração pública municipal e, qualquer outros facultados por leis específicas. Observação. Propor a adoção de medidas tendentes ao aperfeiçoamento do sistema tributário, conforme prevê o inciso 3, seria perfeitamente admissível, desde que as propostas aqui sugeridas fossem acatadas. Do contrário, permite-se-á que pessoas sem a devida especialização e conhecimento façam proposições em matérias de grande relevância para o município. B. A Câmara Julgadora Especial de Direito do Consumidor não pode decidir de processos tributários. O PL 300/2020, o artigo 8, coloca o seguinte: compete à Câmara Julgadora Especial de Direito do Consumidor julgar recursos ordinários interposto pelo contribuinte contra as decisões da primeira instância administrativas proferidas em matérias do direito do consumidor. O parágrafo único. A Câmara Julgadora de Direito do Consumidor poderá, subsidiariamente aos processos de sua competência, apreciar recursos sobre os lançamentos e a incidência de tributos. Fiz uma emenda nessa questão. A Câmara que possui tal atribuição é a Câmara Julgadora Especial Tributária, que está constituída no artigo 7 do projeto de lei. Essa Câmara deve ser composta por servidores com ensino superior e com expertise na área, como bem observa o próprio parágrafo único do artigo 13º do PL 300/2020, pois trata de uma decisão de caráter técnico e específico. Não pode uma Câmara Julgadora proferir decisões que anule autos de infrações, multas, lançamentos tributários, muitas vezes de valores vultuosos, sem um corpo de pessoas que possuem tal conhecimento. Direito do consumidor e direito tributário são ramos totalmente distintos e a manutenção desse dispositivo pode gerar riscos ao erário, a competência de decidir sobre matéria tributária deve ser exclusivamente da Câmara Julgadora Especial Tributária. Portanto, o parágrafo único do artigo 8º deve ser retirado do texto. C. O conselho recursal deve conter conselheiros que cumpram as mesmas exigências daqueles constantes na Câmara Julgadora Especial Tributária e na Câmara Julgadora do Direito do Consumidor. O projeto 300/2020, no artigo 12º, no primeiro e segundo parágrafo,
Os conselheiros recursais serão compostos por quatro conselheiros efetivos e seus respectivos suplentes, todos servidores públicos municipais. O parágrafo único, os presidentes dos conselhos recursais serão nomeados pelo prefeito. Conforme o artigo 5º do projeto 300/2020, competirá ao primeiro conselho recursal julgar processo de revisão de matéria tributária e PROCON. Novamente, temos um caso em que o julgamento feito por uma instância superior pode anular atos de lançamentos tributários, atos de infração e multas de caráter técnico feito por servidores com competência privativa na área. Isso também gera excessivo risco ao erário. Assim, deve-se observar um quantitativo de conselheiros que sejam da área tributária para evitar decisões políticas a técnicas. Portanto, sugere-se a redação do artigo 12, conforme abaixo. Os presidentes dos conselhos recursais serão nomeados pelo prefeito. Então, a mudança seria, parágrafo 2º, o conselho recursal deverá ser composto por, pelo menos, dois servidores públicos municipais ocupantes do cargo de procurador, de auditor tributário, de fiscal tributário ou de fiscal de tributo, sendo um deles necessariamente da carreira tributária. D. A Câmara Julgadora Especial Tributária não pode ser composta por servidores estranho à carreira tributária. No PL 300, que nós vamos votar agora, 2020, o artigo 13º, ou 13, a Câmara Julgadora Especial Tributária será composta por 6 membros efetivos e seus respectivos suplentes da seguinte forma. Primeiro, um conselheiro servidor público municipal. Segundo, dois conselheiros representantes da sociedade civil e... Terceiro, três representantes fazendários, todos servidores públicos, sendo ao menos um servidor municipal ocupante do cargo de procurador ou de auditor fiscal tributário. Parágrafo único. Os conselheiros e representantes fazendários integrantes dessa Câmara deverão ter nível de instrução superior a contar com experiência na matéria. São muitos os processos que tramita na Prefeitura, de diferentes assuntos e ramos. A Câmara Julgadora Tributária está sendo criada justamente para segregar os processos tributários daqueles de outros ramos e de competência da Prefeitura, de forma que a dar mais especialidade às decisões e menos generalidade. Portanto, não pode os seus membros serem nomeados dentro de servidores públicos de carreira estranha àquelas que recebem a atribuição legal de decidir processos tributários. Os conselheiros devem ser servidores efetivos da carreira de auditor fiscal tributário ou procurador, já que os representantes fazendários devem ser auditores tributários. Ademais, não basta a mera exigência de ensino superior e de experiência na matéria trazida no seu parágrafo único. Portanto, sugere a redação do artigo 13º, ou 13, conforme abaixo.
PL 300/2020, artigo 13º, a Câmara Julgadora Especial Tributária será composta por 6 membros efetivos e seus respectivos suplentes da seguinte forma. 1. Conselheiro servidor municipal, sendo este ocupante de cargo procurador, auditor, tributário ou fiscal. 2. Conselheiro representante da sociedade civil. 3. Representantes fazendários, todos servidores públicos, sendo esses servidores públicos ocupantes exclusivamente o cargo de auditor. Parágrafo único, os conselheiros representantes fazendários, integrante dessa Câmara, deverão ter nível de instrução superior a contar com comprovada experiência na matéria tributária. E é necessário incluir um artigo que não permita conflitos de interesses nas decisões da Junta Municipal de Recursos. É de senso comum que uma pessoa que tenha sido parte de um processo, em algum momento, não faça parte do colegiado que julgará o recurso, em consonância com os princípios da imparcialidade, do julgamento e dos conflitos de interesse. Assim, sugere a inclusão de um novo artigo dentro do capítulo 4º, conforme abaixo. PL 300/2020. Artigo 26. Os conselheiros e representantes fazendários designados são impedidos de atuar em processos, primeiro, de interesse de seus parentes sanguíneos ou fins até o 4º grau, inclusive. 2. De interesse de pessoas jurídicas de direito privado que sejam titulares, sócios, acionistas, membro da diretoria, conselho fiscal ou órgão equivalentes, ponto e vírgula, IE. 3º, em que tomaram parte ou tenham interferido em qualquer condição ou qualquer título, exceto na condição de conselheiro ou representante fazendário do município de São José dos Campos. F. Para atender a demanda dos processos tributários, é necessário mais uma Câmara Especial Tributária. Segundo informações dos servidores da própria Junta Municipal de Recursos, há uma demanda maior por processos tributários que exigiria pelo menos 2 câmaras julgadoras especiais tributárias em contrapartidas às câmaras comuns. Não exigem demandas suficiente para 3 câmaras, podendo ser reduzidas para 2. Tal estruturação permitiria ainda ser retirada da competência subsidiária tributária da Câmara Especial Conclua, de Direito vereadora. Do Consumidor. Já vou aqui, então, ler as conclusões finais. Quais seriam os ganhos para o cidadão? Dessa forma, com os ajustes supracitados, a nova estrutura da Junta Municipal ficará mais robusta, garantindo o direito de petição com decisões técnicas e legais, podendo enumerar os ganhos da seguinte forma. Primeiro, maior segurança jurídica com relações do contribuinte com a Prefeitura. 2. Maior proteção ao erário público para evitar decisões políticas ou com conflitos de interesse. 3º, menor prazo de decisão, uma vez que os assuntos técnicos serão decididos diretamente por quem é da área, em vez dos conselheiros precisarem de dezenas de parecer para decidir o processo. O último anexo, abaixo tecemos algumas explicações sobre a importância técnica tributária nas decisões desse processo e da constituição do crédito tributário. Como é estabelecido pelo Código Tributário Nacional, artigo 142, a competência é privativa das autoridades administrativas, aqui entendida como aquela servidor de carreira específica do artigo 37, inciso 23,
da Constituição Federal de 88, que sejam os auditores. E assim eu encerro, dizendo que fiz 4 emendas, fiz a emenda 4, 5, 6, 7 e 9. Não vi os pareceres das emendas, mas seguindo algumas sugestões, não todas, não consegui fazer todas, mas fiz parte dessas sugestões baseado neste relatório da Associação dos Auditores Tributários do município de São José dos Campos. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, bem rapidamente, quero só encaminhar a votação pela bancada do PSDB e solicitar também todos os vereadores que possam votar favorável às emendas e ao projeto, uma vez que esse projeto de lei, eu queria parabenizar aos profissionais do Executivo que fizeram esse projeto, vereador José Dimas, onde vai dar ao cidadão maior agilidade nas suas demandas, né, para fazer os julgamentos, para melhorar a atividade, além de ser mais rápido por conta de estar agora tudo informatizado, tudo eletrônico, podendo apresentar suas defesas, ou seja, vai dar, esse projeto dará ao cidadão de São José dos Campos muito mais agilidade, muito mais tranquilidade e vai ser resolvido com certeza muito mais rapidamente as situações que o cidadão enfrenta no dia a dia em relação às demandas de Junta Municipal de Recursos. Então, parabéns aí aos profissionais da Prefeitura, do Executivo, que criou e trabalhou muito bem esse projeto. Ele aumenta a capacidade da Junta Municipal de Recursos sem aumentar o gasto com esse recurso. Ou seja, vai trazer melhorias no atendimento, vai trazer agilidade no atendimento. Além disso, não vai acrescentar nada a mais do que hoje se gasta com essa atividade. Então, parabéns aí aos profissionais que estão fazendo mais e gastando menos. Com a palavra, a vereadora Amélia Nome. Senhor presidente, esse projeto, quando ele divide a junta em 3 setores, ela é bastante importante. Como eu li a proposta, eles solicitam, inclusive, que sejam ampliada a junta tributária. E gostaria aqui de reforçar que essa é uma grande vitória da Constituição de 1988, né, que é o direito, né, das pessoas a recorrerem às juntas, à sua defesa. É importante a divulgação, e os vereadores sabem que as pessoas, quando levam a multa, além do recurso na junta, que eles devem fazer individualmente, fazendo um pedido no primeiro andar no térreo da prefeitura, eles também têm o direito, né, de se fazer a defesa na junta. Isso muitos que levam multa, cidadão mais comuns, não sabem desse seu direito. Mas isso é garantido pela Constituição, né, de 88, são recursos importantes, porque muitos só sabem da multa quando vem já a decisão já judicial. Né? Então, são mecanismos importantes que também aqueles que recebem a multa da sua notificação da sua casa, né, e tudo mais, eles têm o direito de ir na junta de recursos, que tem servidor da prefeitura, servidor da sociedade civil, fazer a sua defesa e o argumento importante. Então, fica aqui, é importante para os vereadores fazer essa divulgação desse espaço, que é um espaço que não pode ser político, como foi dito aqui, inclusive, no documento que eu li, mas um documento técnico para que esses argumentos, que a gente tenha mudanças, às vezes, em multas injustas, né, para que a gente tenha, de fato, justiça social. Passaremos, então, à votação do processo. Informo aos senhores vereadores que o processo possui 9 emendas.
as emendas número 4, 5, 6, 7 e 9 receberão parecer contrário das comissões e, conforme o artigo 57 do Regimento Interno, estão rejeitadas. Informo também que a emenda número 8 foi arquivada pela autora. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovada por unanimidade. Emenda número 1, aprovada por unanimidade. Em votação, a emenda número 2. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Emenda número 2, aprovada por unanimidade. Em votação, a emenda número 3. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Emenda número 3, aprovada por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Projeto aprovado por unanimidade. Com a palavra, o vereador José Dimas. Senhor presidente, não nesse próximo processo que iremos votar, mas no outro, eu estou pedindo adiamento por uma sessão do processo de autoria do Poder Executivo, que trata, então, do plano de cargos e carreiras e vencimentos do Magistério Público Municipal, que fala lá do período de recesso e do período de férias. Precisamos de algum ajuste apenas e, prudentemente, nós pedimos o adiamento. Por uma sessão do processo 7580-2020, projeto de lei complementar 21 de 2020, de autoria do Poder Executivo. Obrigado, senhor presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça como estão. Os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo 7579-2020, projeto de lei 303-2020, de autoria do Poder Executivo. Passaremos à votação do processo. Informo aos senhores vereadores que o processo possui uma emenda. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Emenda número 1, aprovada por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Projeto aprovado por unanimidade. Informo a todos presentes que suspendemos a sessão por alguns instantes para a confecção da ata. Reaberta a presente sessão. Passaremos, então, ao processo de votação da ata da terceira sessão extraordinária realizada no dia 28 de dezembro de 2020. Em votação, a ata. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Ata aprovada por unanimidade. Nada mais a ver a tratar, portanto, a sessão extraordinária está encerrada.